Olá, sou a doutora Gisana e hoje vamos tratar de um assunto que traz muitas dúvidas, né? Sobre o controle de ectoparasitas, que são pulgas e carrapatos. E é um problema muito comum que pode causar doenças e até a morte dos animais, né? Principalmente dos cães e gatos. Como evitar esse problema ou como resolver esse problema? Se seu animalzinho ainda não tem pulga e carrapato, você precisa prevenir, é importante prevenir que ele pegue. Pode usar produtos repelentes, como coleirinhos, que protege, dependendo da marca, cerca de 6, 8 meses, que você vai poder passear com o seu animalzinho com segurança. Né? Pode ter óleozinho também, repelente. E se já estiver infestado, você precisa de tratar ele e sempre tratar um ambiente que é super importante, porque assim, cerca de 80%, 85% segundo estudos, está no ambiente. Então, assim, o carrapato, a pulga, ele pode ficar meses no ambiente, esperando a oportunidade para subir de volta para o animal. Então, precisa tratar o ambiente. E para os animais, o que é recomendado são medicações de grande qualidade, né? Medicações que vão proteger contra vários tipos de carrapato e pulga. Então, tem soralane, afoxalane, fluoralane. Inclusive, o fluoralane ele pode ser usado para gestantes também, né? Então, assim, e uma dica que fica também, muito cuidado com a ivermectina, que não é todas as raças que pode levar à morte. Banho, tem que ter muito cuidado, às vezes tem certos tipos de banho que o animalzinho toma ali o banho daquele produto e vai pro sol. Os poros abrem, pode entrar mais veneno para corrente sanguínea, mais aquele produto e pode também levar à morte. E dependendo da base da medicação, pega só um tipo de carrapato, às vezes não é aquele que o animal tem, então não vai resolver. Então é isso, pessoal. Espero que tenha ajudado.